Tikkun Naklali, remédio geral. Tikkun Naklali, em hebraico, quer dizer reparação geral. É um rito cabalístico de penitência instituído pelo rabino Nachman de Breslev. É observado até hoje pelos Hassidim de Breslev, que o leem diariamente, bem como, em menor medida, por outros movimentos. Em 1805, o rabino Nachman ensinou pela primeira vez a existência de uma possibilidade de reparação em caso de poluição noturna e outras perdas não intencionais, recitando 10 terrilins ou salmos, cada um correspondendo a uma das 10 melodias que compõem o livro, nomeadamente Ashirei, Berachá, Maskil, Nitzohá, Shir, Nigun, Mizmor, Tefilah, Odar e Hallelujah. Certas expressões ali encontradas estariam, segundo o rabino, em oposição direta ao klipot, quer dizer, camadas primordiais de impureza, e, portanto, teria o poder de extrair a semente perdida do domínio da impiedade. O principal ensinamento do rabino Nachman em Tikkun Naklali é dado durante Shavuot 5566, datado no dia 23 de maio de 1806, e, no entanto, ele não revela quais são os 10 terrilins específicos de Tikkun Naklali, e o faz apenas em abril de 1810, e depois de muita relutância de 2 de seus discípulos próximos, os rabinos Aharon de Breslev e Naftali de Nemirov. Chamando-os para testemunhar, ele declara: mesmo quando meus dias estiverem cheios, após minha partida deste mundo, eu declaro àquele que vier ao meu túmulo, recitará estes 10 terrilins e dará uma moeda a Tzedakah, que, mesmo que sejam seus pecados e suas faltas, seriam enormes e imensos. Que Deus nos livre. Empregarei todos os meus esforços para ajudá-lo e trazê-lo de reparação. Pelo Peot, vou tirá-lo das profundezas do inferno. Se sou muito firme em tudo que me diz respeito, aí neste caso, ou sou ainda mais e afirmo que estes 10 terrilins ajudam ao mais alto nível. Aqui estão os 10 salmos: Terrilim 16, 32, 41, 42, 59, 77, 90, 105, 137 e 150. Este é o remédio geral. Existe uma solução específica para cada falha, mas esta é a solução geral. Vá e divulgue o ensino dos 10 salmos a todos os homens. Pode parecer fácil dizer 10 terrilins, mas será muito difícil na prática. Em outra lição ele explica: visto que nesta coisa estão presos pelo menos 3/4 das pessoas, saiba que esses 10 capítulos ajudarão enormemente para retificar os fluxos acidentais de um reparo, para que ele volte a ser perfeito. Ele também explica que não importa o quanto o homem fale, se aconteceu por causa de comer demais ou beber, por causa de fadiga ou fraqueza, ou por uma má posição para dormir, desde que recite os 10 capítulos em questão no mesmo dia, este com certeza vai consertar muito a nossa vida. Baruch Hashem, Kadosh, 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 Baruch Hu. Shema Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Baruch Shem Kivod Malchuto Leolam Vae.
ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך ושנתם לבניך וציוורת בם בשלטך בביתך ובלכתך בדרך ובשולחך ובקומך וכשאתם להודיע על ידיך והיו לטובך בעיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשיריך. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. Amém. Selah. Terrilim 16. Guarda-me, ó Deus, porque em ti confio. A minha alma diz ao Senhor, tu és o meu Deus. A minha bondade não chega à tua presença. Mas aos santos que estão na terra e aos ilustres em quem está todo o meu prazer. As dores se multiplicarão àqueles que fazem oferendas a outro Deus. Eu não oferecerei as suas libações de sangue, e nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. O Senhor é a porção da minha herança e do meu cálice. Tu sustentas a minha sorte. As linhas caem-me em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Louvarei ao Eterno Deus de Israel, que me aconselhou. Até os meus rins me ensinam de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Por isso que Ele está à minha mão direita. Eu não vacilarei. Portanto está alegre o meu coração e se regozija a minha glória. Também a minha carne repousará segura. Pois não deixarás a minha alma no inferno, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Far-me-ás ver a vereda da vida, na tua presença a fartura de alegrias, a tua mão direita há delícias perpetuamente. Selah. Terrilim 32. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada e cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não imputa maldade e em cujo espírito não há engano. Quando eu guardei silêncio, envelheceram os meus ossos pelo meu bramido em todo dia, porque de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim. O meu humor se tornou em sequidão de estio. Selah. Confessei-te o meu pecado e a minha maldade não encobrir. Dizia eu, confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoastes a maldade do meu pecado. Selah. Por isso, todo aquele que é santo orará a ti, a tempo de te poder achar, até no transbordar de muitas águas. Estas não lhe chegarão, pois tu és o lugar em que me escondo. Tu me preservas da angústia, tu me cinges de alegres cantos de livramento. Selah. Instruir-te-ei e ensinar-te-ei o caminho que deves seguir. Assim diz o Eterno, guiar-te-ei com os meus olhos. Assim diz o Eterno, Selah. Não sejais como o cavalo, nem como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa de cabresto e freio,
para que não se cheguem a ti. O ímpio tem muitas dores, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos, vós, os justos, e cantai alegremente, todos vós que sois retos de coração. Amém. Sela. Terrilim 41. Bem-aventurado é aquele que atende ao pobre, pois o Eterno o livrará no dia do mal. O Deus de Israel o livrará e o conservará em vida. Será abençoado na terra, e tu não entregarás à vontade de seus inimigos. O Senhor o sustentará no leito da enfermidade. Tu o restaurarás da tua cama de doença. Dizia eu: Senhor, tem piedade de mim. Sara a minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim, dizendo: quando morrerá ele e perecerá o seu nome? E se algum deles vem me ver, fala coisas vãs. No seu coração amontoa toda a maldade, saindo para fora, e é disso que fala. Todos os que me odeiam murmuram a uma contra mim imaginam mal, dizendo: uma doença má se lhe tenha pegado, e agora que está deitado, não se levantará mais. Até o meu próprio amigo íntimo, a quem eu tanto confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Porém tu, ó Eterno, tem piedade de mim e levanta-me, para que eu lhes dê o pago. Por isto conheço eu que tu me favoreces, que o meu inimigo não triunfará de mim. Quanto a mim, tu me sustentas na minha sinceridade e me pusestes diante da tua face para sempre. Bendito seja o Senhor, o Deus de Israel, de século em século. Amém. Sela. Terrilim 42. Assim como o servo brama pelas correntes das águas, assim suspirará a minha alma por ti, ó Eterno. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e me apresentarei ante a face de Deus? As minhas lágrimas servem-me de mantimento de dia e de noite, enquanto me dizem constantemente: onde está o teu Deus? Quando me lembro disto, dentro de mim derramo a minha alma, pois eu havia ido com a multidão. Fui com eles à casa de Deus, com voz de alegria e louvor, com a multidão que festejava. Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas em mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da sua face. Ó meu Deus, dentro de mim a minha alma está abatida. Por isso lembro-me de ti desde a terra do Jordão, e desde os Hermonitas, desde o pequeno monte. Um abismo chama outro abismo. Ao ruído das tuas catadupas, todas as tuas ondas e as tuas vagas têm passado sobre mim. Contudo, o Senhor mandará a sua misericórdia de dia, e de noite a sua canção estará comigo, uma oração ao Deus da minha vida. Direi a Deus, o Eterno, o Deus de Israel, a minha rocha: por que te esquecestes de mim? Porque ando lamentando por causa da opressão do inimigo? Com ferida mortal em meus ossos me afrontam os meus adversários. Quando todo dia me dizem: onde estás, o teu Deus? Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, o qual é a salvação da minha face, pois Ele é o meu Deus, a minha rocha,
a minha fortaleza. Amém, Selah. Terrilim 59. Livra-me, meu Deus, dos meus inimigos. Defende-me daqueles que se levantam contra mim. Livra-me dos que praticam a iniquidade e salva-me dos homens sanguinários. Pois eis que põe ciladas a minha alma. Os fortes se ajuntam contra mim, não por transgressão minha ou por pecado meu, ó Eterno. Eles correm e se preparam. Sem culpa minha, desperta para me ajudares e olha. Tu, pois, ó Eterno, Deus dos exércitos, Deus de Israel, desperta para visitares todos os gentios. Não tenhas misericórdia de nenhum dos perfídios que praticam a iniquidade, Selah. Voltam à tarde, dão ganidos como cães e rodeiam a cidade. Eis que eles dão gritos com as suas bocas, espadas estão nos seus lábios, porque dizem eles: quem nos ouvirá? Mas tu, Senhor, te rirás deles. Zombarás de todos os gentios. Por causa da sua força eu te aguardarei, pois Deus é a minha alta defesa. O Deus da minha misericórdia virá ao meu encontro. Deus me fará ver o meu desejo sobre os meus inimigos. Não os mates, para que o meu povo não se esqueça. Espalha-os pelo teu poder e abate-os, ó Eterno, nosso escudo. Pelo pecado da sua boca e pelas palavras dos seus lábios fiquem presos na sua soberba, e pelas maldições e pelas mentiras que falam. Consome-os na tua indignação, consome-os para que não existam, e para que saibam que Deus, o Eterno, o Deus de Israel, reina em Jacó até aos fins da terra, Selah. E tornem a vir a tarde, e deem ganidos como cães, e cerquem a cidade. Vagueiem para cima e para baixo por mantimento, e passem a noite sem se saciarem. Eu, porém, cantarei a tua força, pela manhã louvarei com alegria a tua misericórdia. Portanto, tu foste o meu alto refúgio e proteção no dia da minha angústia. A ti, ó fortaleza minha, ó Eterno, cantarei terrilins, porque o Eterno, o Deus de Israel, é a minha defesa, é o Deus da minha misericórdia. Amém, Selah. Terrilim 77. Minha voz, e ele inclinou para meus ouvidos. No dia da minha angústia busquei ao Eterno. A minha mão se estendeu de noite e não cessava. A minha alma recusava ser consolada. Lembrava-me de Deus, me perturbei, queixava-me e o meu espírito desfalecia, Selah. Sustentastes os meus olhos acordados. Estou tão perturbado que não posso falar. Considerava os dias da antiguidade, os anos dos tempos antigos. De noite chamei à lembrança o meu cântico. Meditei em meu coração e o meu espírito esquadrinhou. Rejeitará o Senhor para sempre e não tornará a ser favorável? Cessou para sempre a sua benignidade? Acabou-se já a promessa de geração em geração? Esqueceu-se Deus de ter misericórdia, ou encerrou ele as suas misericórdias na sua ira? Selah. E eu disse: isto é enfermidade minha, mas eu me lembrarei dos anos da destra do Altíssimo. Selah. Eu me lembrarei das obras de Hashem. Certamente que eu me lembrarei das tuas maravilhas da antiguidade. Meditarei também em todas as tuas obras e falarei dos teus feitos. O teu caminho, ó Eterno, está no santuário. Quem é Deus tão grande como o nosso Deus?
Tu és o Deus que fazes maravilhas, pois tu fizeste notória a tua força entre os povos. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de Yosef, Sela. As águas te virão, ó Deus, as águas te virão e tremerão. Os abismos também se abalarão. As nuvens lançaram águas, os céus deram um som. As tuas flechas correram de uma para outra parte. A voz do seu trovão estava nos céus. Os relâmpagos iluminaram o mundo, e a terra se abalou e tremeu. O teu caminho é no mar, e as tuas veredas nas águas grandes, e os teus passos não são conhecidos. Guiaste o teu povo como a um rebanho, pela mão de Moshe e de Arão. Amém, Sela. Terrilim 90. Senhor, tu tens sido o nosso refúgio, de geração em geração. Antes que os montes nascessem, ou que tu formasses a terra e o mundo, mesmo de eternidade a eternidade, tu és Elohim, o Deus de Israel. Tu reduzes o homem à destruição e dizes: tornai-vos filhos dos homens, porque 1000 anos são aos teus olhos como o dia de ontem que passou, e como a vigília da noite. Tu os levas como uma corrente de água, são como um sono, de manhã são como a erva que cresce. De madrugada floresce e cresce, e à tarde corta-se e seca. Pois somos consumidos pela tua ira, e pelo teu furor somos angustiados. Diante de ti pusestes as nossas iniquidades, os nossos pecados ocultos, à luz do teu rosto. Pois todos os nossos dias vão passando na tua indignação. Passamos os nossos anos como um conto que se conta. Os dias da nossa vida chegam a 70 anos, e se alguns, pela sua robustez, chegam a 80 anos. O orgulho deles é canseira e enfado, pois cedo se corta e vamos voando. Quem conhece o poder da tua ira? Segundo és tremendo, assim é o teu furor. Ensina-nos a contar os nossos dias, de tal maneira que alcancemos corações sábios. Volte para nós, Senhor, Deus dos exércitos, Deus de Israel. Até quando? Aplaca-te para com os teus servos. Farta-nos de madrugada com a tua benignidade, para que nós regozijemos e nos alegremos todos os nossos dias. Alegra-nos pelos dias em que nos afligistes e pelos anos em que vimos o mal. Apareça a tua obra aos teus servos e a tua glória sobre seus filhos. E seja sobre nós a formosura de Elohim, o nosso Deus, o Deus de Israel, e confirma sobre nós as obras das nossas mãos. Sim, sobre nós confirma as obras das nossas mãos. Amém, Sela. Terrilim 105. Louvai ao Senhor e invocai o seu nome, e fazei conhecidas as suas obras entre os povos. Cantai-lhe, Terrilins, falai de todas as suas maravilhas. Gloriai-vos no seu santo nome. Alegre-se o coração daqueles que buscam ao Senhor. Buscai ao Senhor e a sua força. Buscai a sua face continuamente. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Vós, semente de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos, ele é o Senhor, o nosso Deus. Os seus juízos estão em toda a terra. Lembrou-se da sua aliança para sempre e da palavra que mandou a milhares de gerações, a qual aliança fez com Abraão e o seu juramento a Isaac.
e confirmou mesmo a Jacó por lei e a Israel por aliança eterna, dizendo: a ti darei a terra de Canaã, a região da vossa herança, quando eram poucos homens em números, sim, muito poucos e estrangeiros nela, quando andavam de nação em nação e do reino para outro povo. Não permitiu a ninguém que os oprimisse, e por amor deles repreendeu a reis, dizendo: não toqueis os meus ungidos, e não maltrateis os meus profetas. Chamou a fome sobre a terra, quebrantou todo o sustento do pão, mandou perante eles um homem, Iosef, que foi vendido por escravo, cujos pés apertaram com grilhões, e foi posto em ferros, até ao tempo em que chegou a sua palavra, a palavra do Senhor, o Eterno, o Deus dos exércitos, o Deus de Israel, o provou. Mandou o rei e o fez soltar, o governador dos povos, e o soltou. Fê-lo senhor da sua casa e governador de toda a sua fazenda, para sujeitar os seus príncipes ao seu gosto e instruir os seus anciões. Então Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Ram, e aumentou seu povo em grande maneira, e o fez mais poderoso do que os seus inimigos. Virou o coração deles para que odiassem o seu povo, para que se tratassem astutamente aos seus servos. Enviou Moshe, seu servo, e Arã, a quem escolhera. Mostraram entre eles os seus sinais e prodígios na terra de Ram. Mandou trevas e a fez escurecer, e não foram rebeldes à sua palavra. Converteu as suas águas em sangue e matou os seus peixes. A sua terra produziu rãs em abundância. Até nas câmaras dos seus reis falou ele, e vieram enxames de moscas e piolhos em todo o seu termo. Converteu as suas chuvas em saraiva e fogo abrasador na sua terra. Feriu as suas vinhas e os seus figueirais, e quebrou as árvores dos seus termos. Falou ele, e vieram gafanhotos e pulgão sem número, e comeram toda a erva da sua terra, e devoraram o fruto dos seus campos. E feriu também a todos os primogênitos da sua terra, as primícias de todas as suas forças, e tirou-os para fora com prata e ouro, e entre as suas tribos não houve um só fraco. O Egito se alegrou quando eles saíram, porque o seu temor caíra sobre eles. Estendeu uma nuvem por coberta e um fogo para iluminar de noite. Oraram, e ele fez vir codornizes e os fartou de pão do céu. Abriu a penha, e dela correram águas, correram pelos lugares secos, como um rio, porque se lembrou da sua santa palavra e de Abraão, seu servo, e tirou dali o seu povo com alegria, e os seus escolhidos com regozijos, e deu-lhes as terras dos gentios, e herdaram o trabalho dos povos, para que guardasse os seus preceitos e observasse as suas leis. Louvai ao Senhor, nosso Deus, Adonai o Eterno, o Deus de Israel. Amém. Sela. Terrilim 137. Junto aos rios da Babilônia, ali nos assentamos e choramos, quando nos lembramos de Sião. Sobre os salgueiros que há no meio dela, penduramos as nossas harpas, pois lá aqueles que nos levaram cativos nos pediam uma canção, e os que nos destruíram, que os alegrássemos, dizendo: cantai-nos
uma das canções de Sião? Como cantaremos a canção do Senhor em terra estranha? Se eu me esquecer de ti, ó Jerusalém, esqueça-se à minha direita da sua destreza. Se me não lembrar de ti, apegue-se-me a língua ao meu paladar, se não preferir Jerusalém, a minha maior alegria. Lembra-te, Senhor, dos filhos de Edom, nos dias de Jerusalém, que diziam: descobre-a, descobre-a, até aos seus alicerces, a filha de Babilônia, que vai ser assolada. Feliz aquele que te retribuir o pago que tu nos pagastes a nós. Feliz aquele que pegar em teus filhos e der com eles nas pedras. Amém, Sela. Terrilim 150. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Louvai ao Senhor, louvai ao Deus do seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza, louvai-o com o som de trombeta, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com o tamborim e a dança, louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos, louvai-o com símbolos sonoros, louvai-o com símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego na terra, louvai ao Senhor, louvai ao Senhor dos exércitos, louvai a Adonai, o Eterno, o Deus de Israel. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Amém. Sela.